Em Dia com o Ceará, o mais completo informativo do estado, o mais completo informativo do estado, no meio do dia, no meio do dia. Apresentação, Rogério Gomes e Cláudio Teran. O presidente da Assembleia Legislativa, Evandro Leitão, confirmou aos jornalistas que cobram o dia a dia da Assembleia Legislativa que a CPI da Enel Distribuição, que é a empresa responsável pela distribuição de energia aqui no Ceará, será instalada na Assembleia a partir da próxima segunda-feira. A CPI da Enel terá como presidente o deputado estadual Fernando Santana, que é o vice-presidente da Assembleia. A instalação da CPI da Enel vem sendo requerida não só pelos usuários, mas também por vários parlamentares que vêm criticando a má gestão da companhia e os maus serviços que vêm sendo prestados pela Enel aqui no estado, né, Teran? Pois é, quanto a isso, Rogério, é indiscutível. Se você for na Delegacia de Defesa do Consumidor, se você for no PROCON da Assembleia Legislativa, se você percorrer as câmaras municipais, a reclamação contra a Enel é generalizada. E ela não só é reclamada, né, é criticada pelo usuário comum, como também pela indústria, pelas empresas, pelo comércio, pelos diversos setores. Porque é, vamos dizer assim, constatado por esses órgãos de defesa do consumidor que a Enel presta um péssimo serviço. Tem ainda um outro detalhe. Essa CPI vai dar muito protagonismo ao seu presidente. E o nome dele é Fernando Santana. Um outro detalhe é que a própria Assembleia formou uma comissão também para analisar o contrato existente entre o governo do estado e a Enel. A Enel tem a concessão por parte do governo do estado para a exploração da distribuição de energia aqui no estado. Esse contrato tem validade até 2028. E diante dos maus serviços que vêm sendo prestados aí pela Enel, segundo os parlamentares, eles querem rever esse contrato firmado que foi de privatização do fornecimento de energia elétrica aqui no Ceará. Pouca gente se recorda, viu, Rogério, mas nós tivemos uma CPI da Enel, presidida pelo deputado João Jaime Marinho, e aconteceu esta CPI no ano de 2014. Naquela oportunidade, a Enel foi ouvida. E o que aconteceu foi, vamos dizer assim, um momento que até hoje a Assembleia não esqueceu. Porque a Enel deu de ombros, dando a entender que quem legisla sobre essa matéria não é a Assembleia Legislativa, que a competência para isso seria do Congresso Nacional, e o Congresso nunca se interessou em fazer algum tipo de comissão parlamentar de inquérito contra essa empresa. O fato é que o serviço dela é um monopólio. No tempo que era um monopólio público, você tinha condições de reclamar, de criticar, e o governo fazia o possível para corrigir os rumos e as rotas. E hoje nós temos um negócio privado que rende muito lucro e que, no entanto, oferece um péssimo serviço. O deputado Fernando Hugo, que é o decano da Assembleia Legislativa e presidente na casa do PROCON estadual, o PROCON da Assembleia, ele disse enfaticamente que não existe empresa com o nível de insatisfação que a Enel apresenta como campeã absoluta de reclamações. Vamos ver qual vai ser o papel dessa CPI e do próprio deputado estadual Fernando Santana, que é quem vai presidir o colegiado.